sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal. Estou a dar início a mais um videozinho. Hoje é domingo, são quase 10 horas da manhã. Ainda faltam uns minutinhos, mas são quase. E estamos aqui já em Toronto. Viemos à casa dos padrinhos da Inês. Hoje é o domingo de Ramos, não é? Quando vocês virem este vídeo, já passou, não é? Mas um beijinho grande aí para todas as madrinhas, para quem segue aí a tradição do Domingo de Ramos, madrinhas e padrinhos, não é? Que hoje é, bom, a gente tem esse costume de dar o ramo no dia de Ramos às madrinhas, não é? E então um beijinho grande para todas as madrinhas, para todos os padrinhos hoje, para as madrinhas também dos meus filhos, que infelizmente neste dia, bem, tão longe, não é? Não podemos estar juntos, mas estamos sempre juntas assim, como é que eu ia dizer? De coração, não é? Estamos juntos, ou seja, separados, mas sempre juntos e sempre unidos, graças a Deus. Então, também, eu tenho aqui uma, não é um ramo, é um vasinho, que assim dura mais, não é? Mas depois eu, quando a gente parar, até vos posso mostrar, é tão lindo, eu gostei tanto, e quando parar eu até vos mostro. Também, ontem eu fui à igreja Nossa Senhora de Fátima em Branta, não é? Para quem vive cá conhece, e então encontrei lá uma senhora, ou seja, um senhor, o senhor é que me encontrou primeiro, e depois foi chamar a esposa, que nos acompanha aqui no canal, que é a senhora Lúcia, e foi muito bom, foi assim, a senhora diz que já, pronto, que já há algum tempo andava, que dizia, pronto, como morámos na mesma cidade, mas nunca nos tínhamos encontrado, para além que não é uma cidade assim como Toronto, não é? Longe disso, é mais pequena, mas é grande. E tenho uma irmã que também acompanha aqui o canal, que vive nos Estados Unidos, que até a senhora estava-me a contar que ela estava-lhe sempre a dizer como é que nunca me viu se morávamos na mesma cidade. E também acompanha aqui o canal, e então quero mandar um beijinho muito grande para a senhora Gorete, que está nos Estados Unidos. Um beijinho e muito obrigada pelo carinho também de estar a acompanhar todos os vídeos. E um beijinho especial, como sempre, sem exceção, para todos vocês, não é, que acompanham aqui o canal. E agradecer ao marido da senhora Lúcia, porque eu, pois, o marido, não perguntei o nome, porque o senhor é que veio ter comigo e foi muito bonito, foi muito engraçado. E então muito, muito obrigada pelo carinho, tivemos ali a conversar um bocadinho e bom, foi muito bom. Bem, é isso então, acho que não me esqueci assim de nada, não é? Estou só mesmo a dar início ao vídeo, a gente vamos e vimos, não é? Não vamos assim ficar, pronto, vamos fazer uma visitinha, não é? Conversar um bocadinho com certeza e depois regressamos para casa. Está ali a Inês, olha, ela está de óculos de sol, não é, filha? Onde é que nós vamos? A casa de quem? Da madrinha, vai à casa da madrinha, aquela às vezes já à casa da Gorete. Vamos à casa da madrinha e bom, conforme depois o que for fazendo, for dando, assim para partilhar aqui com vocês, irei fazê-lo e é isso, o meu muito obrigada de sempre por estarem aqui e agora vamos lá que estamos quase a chegar, já não falta muito, está um dia lindo, caiu, tivemos aí de sexta para sábado, caiu bastante neve, como já puderam ver, não é, neste vídeo, que eu gravei um bocadinho, mas está um dia bonito. E aqui é engraçado, tem sempre menos neve nesta zona, não tem, Paulo? Aqui tem sempre nesta zona aqui. Mas bom, vamos lá então e depois a gente volta novamente, não é? Se Deus quiser. Vou aproveitar e vou partilhar aqui com vocês. Olhem, para começar já ali onde está este autocarro. Era a lavandaria que a gente vinha, não dá para ver, bom, não dá. Vínhamos aí, não, Paulo?
boas horinhas ali passámos e eu depois tinha máquina de lavar, mas não tinha de secar, e de verão vinhamos ali, de inverno vinhamos ali. Diz qual? O homem, só que as costas para fazer lá. Ah, pois, é a vidinha de... A gente tinha um carrinho, não era? Um carrinho de quatro rodas, metíamos a roupa, às vezes eu lavava tudo, depois o Paulo vinha secar, oh meu Deus. Enquanto eu fazia o jantar, muitas das vezes, mas foi assim. Às vezes a gente quando se começa a... E com... sim, depois já com o carro também vinhamos. Olhem, esta foi a rua onde tudo começou. Não é verdade, Paulo? Tudo começou para mim. O Paulo não foi aqui que começou, mas aqui. Também não é muito. Não. E olhem, quando eu cheguei cá, a gente morou nesta casinha aqui. Quer dizer, depois. Estão a ver. Ah, eu vou abrir o vidro, porque senão, olhem, estão a ver esta casinha aqui, castanhinha. Morámos ali no meio. Por cima morava uma senhora. E nós morávamos ali no meio e tínhamos um bocadinho nos fundos, tem ali a entradinha de lado e morámos aí. Mas quando chegámos mesmo, morámos naquela, olha, atrás da árvore, por cima, anda um bocadinho. Estão a ver aquela casa, esta casa aqui? Tinha aí um cavalinho na altura e a gente morou naquela janela em cima, só, claro, com dois miúdos. Os donos da casa moravam por baixo, a casa não estava bem dividida, olha. Não deu certo, então a gente saiu dali para ali onde morámos até onde estamos agora, hoje. Vamos ver? Foi esta rua e ali ao fundo tem a igreja, a escola e a igreja também, onde os miúdos também andaram na escola, não é? Onde o João começou e o Gonçalo. Quando chegámos cá, chegámos em julho e ele em setembro veio para esta escola aqui. Está ali uma folhinha que é dele. Ele diz sempre, está ali uma folha. Aquela árvore foi feita quando o Gonçalo andava aí na escola. O João ainda não. E está ali uma folhinha dele. Foi esta a escola e ali era a igreja também. Foi onde o João e o Gonçalo fizeram a primeira comunhão. Ali, a gente diz Santa Maria dos Anjos. Mas foi aqui, olhem, esta escola. Era mesmo pertinho. Foi bons tempos também. Quando a gente morou aqui. Cá, é, quando os meus pais estiveram cá, o meu pai vinha ali sempre trazer. Eu no outro dia gravei um bocadinho, mas como tipo parar o carro, não gravei bem, assim até só Paulo, porque é mesmo aqui perto. Assim, mais passar ali que assim consigo mostrar melhor. Acho que deu para verem, não é? E quando os meus pais estiveram cá, o meu pai é que levava os miúdos, acho que o Gonçalo, o João ainda não andava na escola. Eu ficava com a minha mãe, não é? Naquela altura a minha mãe, graças a Deus, ainda podia. E pronto, e então era assim. Eles ficavam, o meu pai ia levá-los. Olhem, foram tempos. Foram tempos e bons tempos. E olhem, aproveitámos que viemos aqui por buscar um arroz, como a regueifa, não é? Como se chama? A gente... Quando vem aqui a Toronto ao domingo, olhem, as nossas rosquinhas aqui. Há quem chame regueifa, né? A gente chama rosca. E olhem aqui o vasinho que giro. Gostei muito. Com umas orquídeazinhas. Achei bonito. Está ali uma águia. Vamos aqui ao nosso lado. No sinal, que aquela estará até conta. Diz filho, estamos quase a chegar. Está bem? Ok, ok, até já. Mas, olha para as unhas dela. Fechadas, né? Foi, filha? Yes. Look. Já estamos em casa, isto é, já estamos, já são 6 horas, já passa da tarde. É, e a Inês, olhem só, ela trouxe tantos brinquedos para cima, a gente está ali a ver a televisão e ela atrás. Está bom, depois vai tudo para baixo. Agora, o que ela se lembrou, olhem.
deixar mais frente. Inês, mas só pões um bocadinho e não mexes, que depois pomos para trás, filha. Está bem? Para não estragar. Que ela se lembrou de fazer aqui uma festa, não é? Um chá para os amigos dela. Tirou-nos as almofadas do sofá. Eu tenho Casey, Cora, and my unicorns and my ladies. Pois, estão a ver. E então o que é que vais fazer? Qual é o que é que tu vais pôr mais aí na mesa? Diz eu à mãe. Disto. Pouquinho, já chega, filha, que depois... I need to put some for more friends. Põe só um bocadinho em cada. Ok? Só para fazer de conta. Já chega aí, filha? Não, já chega. Inês? É muito, filha. Next, Cora. Então ela está a fazer aqui uma festa para os amigos, olha. Ela pôs as tacinhas, pôs os copos. Oh, meu Deus. Quem te deu estes ovinhos, filha? Foi madrinha. Madrinha aí? Foi a madrinha aí? Madrinha. Ah. Uou. Pois. Pronto, ok. Não mexas, filhinha. Não mexas. Okay, pronto. Depois metemos tudo para o coisinho. I'm tired. Estás cansada? Pronto, pronto. I already put some of them. Ela já foi vestir aquele vestido para a festa. For the tea party. Pois é. Vai ser um chá de amigos. Pronto. Então ela queria mostrar aqui a festa dela. Já está tudo, filha? Posso desligar agora? Não. Não? Ainda não? Ainda não, não. Olha, então diz às senhoras o que estás a fazer. Tens de dizer olá às senhoras primeiro. Hi. Diz assim olá. Olá. E que mais? Eu estou a fazer um tea party. Sim, para os amigos, não é? But I need something to drink. Ice tea. Yeah, não chega. Ok, vai buscar outro então. Ok, one moment. Por aqui as amêndoas. E nós almoçamos e agora... Eu ontem fiz uns rojões, mas fiz bastante, como hoje tínhamos que sair. E então também assim, vou fazer já mais e depois e sobrou que deu para nós todos comer outra vez e foi o nosso almoço e estava muito bom, aquecia, estava muito bom. Olha, as amêndoas, por aqui estas, eu ainda tinha umas de chocolate, mas agora fica assim. Agora já vou fazer um bolinho de iogurte. O Paulo pediu para fazer o bolo de iogurte. Eu disse, vou fazer um bolinho. Esta semana não houve assim... Tivemos aí uns dias sem bolo, mas tínhamos bolachas e pronto, tá ok, não é? Mas vou fazer. Mas hoje não sei porque apetecia-me, diz filha. Start my food. Já vai. Apetecia-me fazer um bolinho de cenoura. Mas pronto, vou fazer o de iogurte. Dinner. Oh, meu Deus. Ai, que rapariga. Diz, filha. You're the chef and I'm the princess who ask you what I want to eat. Eu sou a chefe e tu és a princesa? Yeah, I told you what I want to eat. Pronto, está bem. Pronto. Então, vou fazer o bolinho de iogurte. E vou fazer, se calhar, uns muffinzinhos de bolo de cenoura. Mas aquela minha receitinha de bolo de cenoura. Mas vou fazer em muffins, assim, com nozes. Vamos ver. Porque realmente apeteceu-me um bolinho de cenoura. Vamos ver o que vou fazer. E assim já fica também mais um bocadinho para durante a semana, não é? Faz pouco. Também somos uma casa de gente, não é? Todos a comer faz pouco. Já chega e vamos já pôr, olha, pronto, brinca um bocadinho, não mexes nos peixinhos e daqui a um bocado vamos pôr para trás, tá? Esses são os teus, ok, come, mas aqueles deixa estar assim para a mãe depois pôr para trás. Ai, as meninas, mas olha, ela é isto, ela teve toda a tarde, ela traz, vai trazendo, mas ela brinca mesmo e agora, olha, estão-me a ver. Depois meto aqui as amigas a comer. Uns dias
quer estar a brincar lá em baixo, outros dias vira cá para cima e está tudo bem. Nós também estamos ali no sofá, quer dizer, eu agora já saí, para tratarmos aqui então de fazer mais alguma coisinha e pronto, e assim vamos neste domingo, neste domingo que pronto, a ser domingo, não é? Assim, pouquinho, vê? Modo um salsado, assim. Porque os teus amigos comem pouco, sim. Pronto, assim. Estou a pôr aqui um pãozinho de queijo, porque ele está congelado. Vou pô-lo assim aqui já no tabuleiro, para depois mais daqui a um bocado. Fazer assim um lanchinho, vou fazer o bolo, um pãozinho de queijo e pronto. Vai ser o nosso lanchinho de hoje da noite. E é o que a gente comeu bem, também. Os cojõezinhos, sabe bem. E por acaso estavam bons. Ora, e olhem assim, quando a gente tem congelado é uma maravilha. Bom, aqui vou deixá-los para um bocadinho, que vão descongelando. Descongelando é sempre bom, pois assam mais rápido e também, como estão grandinhos, também crescem mais um bocadinho. Quando estão muito congelados, claro, às vezes depois não crescem tanto, mas ficam bons na mesma. Mas assim, deixo estar, bom. E depois, quando for para pôr ao forno, ponho. Falta o João. Chamaste o João para vir lanchar? Não está convidado. Não está convidado? Oh, não, que tá? Vou fazer agora aqui uns muffins. A receitinha é aquela do bolo de cenoura que eu costumo fazer muito, até bolo de cenoura com... já fiz de várias formas, até de mármore. E agora vou fazer em muffins. Vou pôr umas nozes pelo meio e sumo de laranja, já costumo pôr, e vou também pôr um bocadinho de coco. Aqui eu vou pôr os ovos, vou pôr a cenoura. A cenoura está, este liquidificador bate muito bem, a cenoura está crua. Vou pôr aqui também óleo. Eu depois deixo a receitinha na descrição do vídeo, do que vou pôr aqui. Mas este bolo leva também um copo de óleo. Pelo menos um bocadinho de um copo. E agora vou pôr aqui tudo. Posso pôr também já o sumo de laranja e vou pôr aqui tudo a bater. Ah, e o açúcar, já me estava a esquecer do açúcar. O açúcar também leva. O açúcar é um copo e meio de açúcar, assim. E agora sim vou bater tudo. O pão de queijo está mesmo quase, quase. Assim sai o pão de queijo, entra já estes muffins que é no estante. Agora vou pôr aqui também, então, a farinha. Dois copos. Vou peneirar a farinha. Dois copinhos de farinha. Vou pôr também canela. A canela fica a gosto. Diz, filha. Vamos vestir o pijama, filha. Quer sair de bed? Não. Olha aí, faz pijamas.
Is that good? No. That's clean pajamas. No. Agora, vou peneirar então aqui a farinha e a canela. Eu gosto sempre de peneirar, pronto, mas quem não fizer, tudo bem. Agora é só mexer. Vou já pôr também o fermento, uma colher. Também podia pôr junto, uma colher de sopa de fermento. Pão de queijo já está também, também tirar agora. E assim já entra este muffin, já é 15 minutinhos, mais ou menos. 15, 20 minutinhos, no máximo. Vou juntar aqui as nozes, que dei uma picadelazinha só. Agora vou tirar aqui o folha por causa das nozes. E vou pôr também um bocadinho de coco. Ou meio copo de coco. Aqui as nozes eu pus um copinho, aqui meio de coco. Eu tenho uma receitinha de uns muffins que ficam muito bons de cenoura, mas levam maçã e levam também ananás. Ai, ficam muito bons, também com coco. Um dia destes depois eu vou fazer. Agora já tenho aqui um tabuleirinho, olhem. Com as folhinhas, uma vou para aqui com o liquidificador e vou dividir, vou precisar do outro também, mas vou pôr neste primeiro e depois mais ou menos assim uma colherzinha desta, é mais ou menos um quarto de copo, quem tiver as medidinhas dos copos. Dividir aqui por todo. Pronto, vou pôr agora outro tabuleirinho, porque esta é a receita de um bolo, não é? Dá bastante. E olha, dividi aqui pelas... deu 24, pus mais um bocadinho no primeiro. E assim, deu 24, vou agora levar ao forno, depois quando estiver prontos, já vos mostro como ficaram. Life, you've taken my disguise. You want me to be just me. E olhem aqui como estão os muffins, estão prontos. Agora vou passá-los aqui para esta grelhinha. Eles ficam bem fofinhos. Este bolo, para quem já fez, não é? E ele fica bem, bem fofinho. Eu pus assim, mas antes de levar ao forno, podemos deixar um bocadinho de nozes de lado e depois pôr assim por cima de cada um, que elas ficam assim mais a aparecer. Mas... o que importa é que estão lá, não é? E ficam bons, é também uma boa opção, olhem, é a mesma receitinha, só que pronto, pus um bocadinho de coco, um bocadinho de nozes, e eu vou deixar a receitinha na descrição do vídeo. Já lanchamos, agora vou guardar aqui estes muffins, ainda não comi assim nenhum, nem comi bolo. Está ali o bolinho de iogurte, mas agora vou fazer um chazinho, também eu não estava assim, não tinha grande fome, mas comi um bocadinho de pão de queijo com chouriço e meto uma rodelinha de chouriço e queijo no meio, ai é tão bom. E agora vou fazer um chazinho e podia ter acamado de maneira diferente, mas agora não vou mexer.
É para não estragar, como se diz. Por aqui. Assim, no frasquinho. Ficar ali ao lado do bolinho de iogurte. E graças a Deus esta semana não vai faltar a fatinha do bolo. O Paulo também gosta muito deste. Dá para levar um dia um, outro. Aqueles até vou pôr ali à beira do iogurte. Mas olhem, estão a ver? Ponho aqui no frasquinho, também fica bonito. E olhem aqui os muffins, como é que ficaram. Bem simples, olhem, fofinhos. Não ficam nada secos, fica muito bom. Esta é aquela receitinha, já fiz aqui várias. Tem um bolo marmo também e cenoura, tem, bom. Fica bom com a laranja, este também leva laranja e coco. Fica, é um bolo que fica mesmo, não é assim muito doce, não é? Leva a cenoura. E é muito bom, aqui com o coco, olhem, também, agora com o coco dá-lhe um gostinho a mais, com as nozes. Fica assim bom, não é? Para acompanhar com café, com chazinho, para os lanches, e bem simples de fazer, como viram, bem simples e bons. Bom, já estamos aqui no dia seguinte, e já são quase 6 horas da tarde, já estou aqui a arranjar o nosso jantar para hoje. E enquanto isso, estou a ver se dou aqui um jeitinho nestas minhas prateleiras, porque agora, como tenho aqui o armário com a louça toda, não é? Acaba que, pronto, tenho ali louça, está assim bem à mão, já não tenho, já não gosto tanto, não é, de pôr ali assim louça, mais louça a decorar como eu tinha. Eu gostava muito de ver ali uma loucinha, mas era antes, quando, pronto, não tinha esse armário. Agora, o que eu vou fazer, como eu também gosto de ter assim uns frasquinhos com as bolachas e tudo mais, não é? Bolachas, até já não tenho nenhuma. Eu comi hoje a última, que tinha uma mais um bocadinho, mais meia, não era duas, era uma e meia. E comias... e não tenho bolachas, tenho que fazer, mas é assim, tenho os muffins, não é, que fiz ontem, daquele do bolinho de cenoura, e tenho o bolo de iogurte, por isso agora também se calhar lá para quarta-feira faço-me umas bolachinhas, pronto, para não ser tudo feito também ao mesmo tempo, não é, porque a gente aqui come, mas também é assim, temos que intercalar, porque para não deixar estragar nada, não é? E uma vez que, como fiz o bolo de iogurte e estes, já dá. Quando vir que está a acabar, pronto, faço então as bolachinhas e a gente vai alternando. Também estamos assim agora nesta semana, não é? Estamos aí pertinho da Páscoa. Eu vou fazer aquelas minhas bolachinhas húngaras, que eu já tenho receitinha aqui no canal. Eu vou deixar o link de algumas receitinhas que eu tenho aqui no canal já de Páscoa. Bom, caso vocês queiram fazer, eu esta, não sei, já estamos, é domingo, não é? E não fiz assim nada, ainda não fiz, pronto, não fiz assim nenhuma receita diferente para partilhar aqui com vocês, não é? Pronto, para deixar assim a receita, não é? O que tenho feito são coisas que já tem vídeo aqui no canal. Eu vou fazer, ainda estou a pensar qual vai ser assim a sobremesa mesmo da Páscoa, mas lá está, irei fazer sexta ou sábado, não é? O que é que acontece? Já não vai a tempo para a Páscoa, porque se eu fizer agora a receita que eu tenho em mente fazer, não dá para guardar, nem tampouco se congelar não fica bom, e lá está, eu vou fazendo conforme a gente... Como aqui, não é? Num, pronto, fazer hoje ou amanhã acabava que depois vamos comer durante a semana, não vamos, não é? Porque são coisas com cremes e a gente aí já não come. Ao fim de semana, tudo bem, uma sobremesazinha, mas lá está, coisinhas assim com cremes já não, a gente não come. Os bolinhos sim, porque faz parte dos lanches e tudo mais, mas assim, e as bolachinhas, pronto.
Mas coisas com creme, só mesmo assim, se fizer é para o fim de semana. Bom, vocês já costumam ver. Mas então, agora aqui este cantinho, eu gosto muito deste cantinho, mas o que eu vou fazer vai ser pôr uns frasquinhos aqui para as bolachas, aliás, já tenho posto aí, e para pôr as bolachinhas, normalmente faço duas qualidades, às vezes faço de uma, mas pronto, que fica aqui os frasquinhos para se fizer de duas qualidades e se fizer de mais algumas, que dê para pôr aqui. Fica aqui na prateleira, eu gosto de ter estas coisas assim à mão, não gosto de guardar dentro do armário. Todas as coisinhas que eu faço aqui assim de bolo, bolachas, eu gosto de ter aqui assim à vista, em frascos e assim quem quer vai e pega. Eu cheguei a pôr num tabuleirinho, como vocês também chegaram a ver, em cima da mesa, assim com várias coisinhas, tipo, quando tinha o armarinho, o aparador, punha lá também às vezes. Agora, está ali o armário com a louça, aqui vou dedicar este cantinho a essas coisas. Fica à mostra, mas é mesmo para ficar. E pronto, e a mim eu gosto destas coisinhas, acho que a gente entra numa casa, vê um bolinho, um simples bolo, um pote com umas bolachinhas, acho que traz tanto aconchego, eu, pelo menos, eu gosto. Eu ontem já pus aqui estes muffins, pus neste frasco, mas este frasco é dali da despensa, faz-me falta lá, mas pronto, ontem assim não tinha aqui o outro que coubesse, ou seja, tenho, mas estão todos ocupados, que cabia até ainda mais, tenho ali com as farinhas e tudo mais, mas está tudo ocupado. E então peguei neste, mas ele é para ir para trás ali para a parte da despensa. Agora, eu hoje fui fazer umas comprinhas, fazia-me assim falta muito pouquinha coisa mesmo, mas fui fazer umas comprinhas ao Cosco, passei lá, assim numa, antes de buscar o João à escola, e até tenho ali os ovos, que a senhora dos ovos ainda esta semana não trouxe, e eu estava mesmo, tenho o quê? 2 ou 3 ovinhos, e os ovos é coisa que, pronto, também não posso estar, não é? Ou pelo menos não convém. E fui lá assim num saltinho, eu já tinha visto lá no outro dia uns frascos que são estes. Aliás, já vi outras vezes, mas depois há, depois não há. Estes frascos que são 4 frascos, onde é que estão? Ah, estão ali. Eu já os lavei e são 4 frascos, este aqui e o mais pequeno, eu vou mostrar, eu podia ter mostrado a abrir a caixa, mas... E olhem aqui os frasquinhos, então, são 4, olhem. Este tem 4,7 litros, quase 5 litros. A tampa, olhem, tem a borracha também, são assim, e são os frascos levezinhos. Parece pesados, mas não são. Este aqui tem 3,7, este é 2,75 e este é de 1,65. E olhem, os 4 estão a ver 19,90. Se eu fosse a comprar separado, ficavam muito, muito mais caros, não é? E eu já os tinha visto no outro dia, olhei assim, bem, são jeitosos, mas pronto, não trouxe. Agora hoje, ao ir lá até, pensei logo, assim, se vir os frascos, vou comprar. E ainda tinha, olhem, trouxe uma caixinha, ainda tinha lá bastantes. Já pus aqui estes 3 frascos, olhem, o grande vai para a despensa. Frascos grandes é uma coisa assim grande mesmo, que tenho alguns, mas estão todos ocupados, mas dá muito jeito e é uma coisa que eu uso muito, não tenho assim nenhum arrumado, porque realmente todas as embalagens assim mais de, pronto, de mercearias são grandes e dá muito jeito ter esses frascos assim deste tamanho. Eu não sei, mas tem ali uma loja em cima, que é o Dollar Store, que vende também destes frascos grandes. E à vontadinha, eu penso que se eu fosse comprar só um destes, para quê? Uns 10 dólares? Só um. E por isso este conjunto, eu até no outro dia vi-os e não trouxe. Eu assim, bom, mas se for para eu trazer, eles vão estar lá na minha hoje. Hoje quando eu fui assim, se for para eu comprar, eles vão estar lá. Porque, pronto, não trouxe. E
E hoje vocês, se tiverem lá os fresquinhos, eu vou trazer. E estava, é porque era para eu trazer, porque realmente estão a muito bom preço e é uma coisa que eu uso para tudo, porque o frasco de vidro tem também uma coisa de bom. O plástico, às vezes, queiramos ou não, ele vai absorvendo, né? Ou seja, mesmo lavando, se for aquele, coisas que tenham um cheiro mais forte, acaba por ficar ali impregnado, não é? Mas no vidro não. E hoje já é terça-feira e ontem depois, pronto, pusei isso, acabou que não, nem mostrei. E agora vou só mostrar então como é que ficou aqui as prateleirinhas. Pronto, para agora tá assim. Eu queria alguma coisinha para pôr ali em cima daquele livro. Pus aquele livrinho ali para dar uma graça, não é? Porque ali em cima, pronto, já não é uma coisa tão... é mais alto. E deixei ficar assim. Ali está aquela, a chaleirinha do chá. Aqui é esta cafeteirinha, que é um filtro, olhem. Que foi uma amiga, um casal amigo, que me ofereceu. Que é, veio do Minas Gerais. E então ofereceram-me este suportezinho de café com o bolo. E aqui, olha, ficaram então os frascos. Eu deixei estar agora este aqui. Este eu preciso dele, o lugar dele é na parte ali da despensa, não é? Só que pronto, não tirei agora os muffins daí. Depois, muffins ou bolachas, o que for, ponho neste e naquele. Mas agora deixa estar esse para não estar a mexer, não é? Porque pronto, estão aí quietinhos, estão bem. Aqui ficou este com uns bombons, assim uns chocolatinhos. Aqui deixa estar assim, olhem, eu já tinha aqui este paninho. Até nem tirei, deixei ficar. Tem assim esta cor para o rosa, a rosa seco. E combina bem com estas duas chaveninhas que... Pronto, assim, duas chaveninhas dá sempre uma graça. Estas duas, vocês recordam-se, já vai... Foi aquele Natal que fomos todos a Portugal, acho eu, que a minha cunhada me ofereceu. Estas duas chávenas são muito bonitas. Estas são de lá da loja delas. E são muito... Gosto muito delas. Então, pus-las aí, agora uma cor assim mais primaveril, não é? E pronto, pá... Para a Páscoa também, a gente gosta assim de umas cores, mas elas já estavam aí, não pus ontem. E pronto, e aqui ficou assim. Tenho aí o bolinho de iogurte, pus aí uma velinha a arder um bocadinho, e está então assim este nosso cantinho. Falta ali umas bolachinhas, mas pronto, vou fazer. A gente vai fazendo e vai comendo, não é? Mal era se as fizesse e elas estivessem sempre ali, mas não é assim, não é? Senão não valia a pena. E ficou assim este cantinho. Bom, aproveitei, não é? Com coisas úteis. Eu gosto assim de aproveitar os cantinhos, não é? E coisas que a gente utiliza. E pronto, outras lembranças. Bom, tudo que nos traga assim, alguma coisa, não é? E pronto, ficou então assim. Os frascos, foi até depois estava a pensar, este não, não é? Este já tinha, mas estes... E falta o outro grande, até está ali em cima do balcão, porque vou ver agora, não há de faltar o que lhe pôr dentro ali na despensa, que é bem grandinho. E é muito jeitosos, e pelo preço valeu muito, muito a pena, muito mesmo. Aqui, noutro vídeo, não é, que esteja a fazer isso, eu tirei daqui os tachos, porque... Pronto, agora com este armário dali eu ganhei mais espaço nos armários, não é? Então pude guardar aqui os tachos de baixo. Até pus aqui o rolo, mas acabou. Tenho que pôr aqui o rolo de cozinha. Pus aqui, mas nem sei se vai estar aqui, se vai estar ali à beira da banca. Foi só agora, pronto, pus, porque está estes fios, mas estes fios também vão sair daqui. Vão ficar ali por trás do armário. Pronto, é... Tem que ser, não é? Já tem que ligar as coisas às tomadas, mas vai ter uma tomada ali atrás do armário. E assim fica melhor. Ali não, o calor não chega, assim, mas pronto. E fica aquelas duas assim de bago. E é assim, a gente lá vai, arranjando daqui e dali. Que é assim mesmo.
E vou terminar por aqui este vídeo. Ainda está tudo na cama. Vou agora chamar por eles, mas vou terminar aqui este vídeo. Se Deus quiser, penso que ainda vou conseguir partilhar aqui este vídeo hoje com vocês. Quero ver se ainda consigo fazer alguma coisa. Vamos ver. Para partilhar aqui com vocês na quinta-feira também. Vamos ver como é que vai dar esta semana. Depois na sexta-feira, não sei se vou estar em casa, mas penso que sim, sexta-feira irei estar em casa. E bom, mas pronto, vou ver se então na quinta consigo partilhar aqui com vocês e lá está, estou aqui a pensar, porque se estiver em casa então na sexta e eu não conseguir partilhar aqui na quinta, faço então na sexta, não é? Bom, vamos ver, a gente tem que jogar aqui com o tempo, não é? E lá está, pronto, é isso. Porque na quinta-feira eu vou trabalhar, porque se não for trabalhar na sexta, vou na quinta, se for na quinta, não é? Não vou na sexta, vai ser assim. Mas então, mais uma coisinha que quero falar com vocês, não é? Sobre a live. Foi a primeira live, como viram, 2 horas, é assim, agora gravado a gente vai ver, estão 2 horas, mas quando eu estava a fazer, o tempo voou. Foi a primeira, e eu assim, o intuito da live é mesmo para conversarmos assim, pronto, dúvidas, algumas, falar sobre alguma coisa também, e pronto, é esse assim o intuito, a minha intenção, ou seja, como eu já disse, para nos aproximar um bocadinho mais ali, aquele bocadinho. Irei fazer mais, se Deus quiser, mas irá ser de 1 horinha assim, no máximo, não é? Mais do que isso, pronto. A quinta-feira passada foi uma exceção, foi novo, aliás, nem estava a conseguir fazer, mas depois agora no futuro, se Deus quiser, vai ser de 1 horinha, não mais do que isso, até porque pronto, não é? Depois a gente também tem aqui as coisas, mas é só uma questão de eu organizar e depois tirar ali aquela horinha e estamos um bocadinho a conversar aqui, irá ser, sempre que eu fizer, irá ser então à quinta-feira, não é? Bom, muito obrigada a todas vocês que entraram também na live, muitas pessoas não sabiam, pronto, outras pessoas estavam a trabalhar, é mesmo assim, não é? Mas muito obrigada e pelo incentivo, a dar uma palavrinha, não é, de incentivo, mesmo, claro que muita gente não pode estar até ao fim, outros entraram a meio, outros entraram quase no fim, é as lives, é assim mesmo, mas muito obrigada a todos, não é? Por estarem lá e por estarem sempre aqui. E a todos vocês que viram já a live depois. Eu até disse, meu Deus, 2 horas, mas muitos de vocês foram ver a live porque não tiveram de estar assim no direto, não é? Bom, foi muito bom e eu gostei muito, embora que fiquei assim, é aquela coisa, é a primeira vez. E não é preciso dizer mais nada, não é? Que é mesmo assim. Bom, eu vou então terminar agora por aqui este vídeo, penso que está assim tudo dito, penso eu, não é? Porque às vezes a gente diz, ah, depois quando eu tiver a terminar o vídeo digo, mas às vezes depois passa. Gostei muito de ver, pronto, como ainda agora viram, que estive só a mostrar esse bocadinho agora, os frascos, são muito jeitosinhos, e pronto, é isso. Continuação aí de uma santa semana para todos, aí uma semana santa, repleta, não é? De muita fé acima de tudo e de compaixão também, que sirva, não é? Que esta semana nos permita, assim como todos os dias da nossa vida e todos os dias do ano, mas que nos permita refletir mais um bocadinho e que tenhamos mais compaixão uns pelos outros, não é? Que é mesmo assim e que nos faz pensar muito tudo. Eu penso que não há como a gente, há certas alturas do ano que a gente, não sei, alguma coisa, né, que a gente fica mais pensativa, que, bom, nem sei explicar.
É aquelas coisas que, como eu digo, sente-se, não se explica. E por isso, aí uma semana, continuação de uma boa semana para todos. E também, se Deus quiser, iremos falar, mas para quem depois não vir, uma Santa Páscoa, porque já estamos aqui, não é? No, na Páscoa. E é isso. Um beijinho muito grande para todos e vimos-nos no próximo vídeo. Tchau!